Jarvis. Aviso final, aviso final. Queria que fosse melhor. Fight! Aviso final. Entender a diferença de nível que há entre nós. Eu não posso ser um homem comum. Eu não posso ser um homem comum. Entender a diferença de nível que há entre nós. Eu sou um chorão puro. Eu não entendi a referência.